Olá, a partir de agora você entra na Rota da Informação de Qualidade. Nosso programa tem como norte os potenciais agrícolas do Tocantins. Aqui você vai ter dica do especialista, vai ter reportagem especial tirando a sua dúvida. Enfim, aqui na nossa rota você terá o que precisa saber sobre o universo do agronegócio. Então chega mais, fique à vontade, seja bem-vindo ao nosso Rota Agrícola. E o que tem por aqui? A gente começa o nosso programa de estreia com destaque para os potenciais do nosso Tocantins. E que potencial, hein? A abrangência passa por todas as áreas, afinal, tudo que se planta aqui rende uma boa safra. O carro-chefe das exportações tocantinenses é a soja e a carne bovina. Juntas, as duas produções representam mais de 90% da exportação, com destaque especial para a soja, que é responsável por 58% das vendas ao exterior, enquanto a carne bovina equivale a 29% das exportações. Um dos grandes consumidores da soja tocantinense é o mercado asiático, em particular a China. O Tocantins é um dos estados brasileiros com maior tradição na criação de bovinos. Atualmente, com um rebanho de 8 milhões e 104 mil animais distribuídos em todas as regiões do estado. O rebanho do Tocantins destaca-se não apenas pela quantidade, mas também pela sanidade dos animais e da carne produzida. E há 18 anos, o estado é reconhecido internacionalmente como área livre de febre aftosa com vacinação. A exportação de carne de gado no estado alcançou a marca de 161 milhões em 2015 e mais de 49 mil toneladas. E são exportados a mais de 20 países, com destaque para a Europa e a Ásia. O estado hoje trabalha basicamente com o Nelore, né, um Nelore de excelente qualidade, mas com a perspectiva aí de estarmos vendendo carne para o mundo, a gente tem trazido também alguns trabalhos, né, e feito alguns trabalhos com a Associação do Senepol, com o Braford, temos também trabalhos com o Tabapuã. Então são algumas raças que estão sendo trabalhadas no nosso rebanho para que nós busquemos aí melhorar a qualidade da nossa carne. Referência na produção de peixes, o Tocantins produz, por ano, 18 mil toneladas. O estado tem um grande potencial hidrográfico e logístico, o que favorece a criação e o escoamento de pescado. Possui 500 mil hectares de lâmina d'água, com capacidade para produzir 900 mil toneladas de peixes por ano. O sistema de criação de peixes são em viveiros, barramento e tanques-peixe, a exemplo do Parque Aquícola do Lajeado. Para essas espécies nativas que a gente cria, que são tambaqui, caranha, piau, os surubins, né, a família de surubim, pirarucu. Então, para essas espécies, né, nós temos um clima fantástico, temos água em quantidade, em qualidade. Né, quer dizer, essas condições naturais que o estado tem já favorecem muito a atividade da piscicultura. A pauta exportadora do Tocantins em 2016, comparada com 2015, continua concentrada em produtos básicos, como grãos, carnes e derivados.